E aí galera aqui do meu canal TPlayGamerBR, beleza? Aqui quem fala é o Guto, para mais um vídeo gameplay comentada. Bom pessoal, dessa vez aqui eu trago mais um vídeo do GTA V Online, né? O pessoal tava pedindo bastante. E novamente com a participação do meu amigo Fred, né? Meu parceiraço aí de fazer vídeo. Se apresenta aí, Fred. E aí galerinha, tudo beleza? Aqui quem tá falando é o Fred. Vamos lá, né? Para mais uma aventura aqui em Grand Theft Auto 5. GTA 5i. É isso mesmo, olha só, a gente já estamos aqui ostentando, né? Eu tô aqui filmando nós aqui pela câmera do celular. Do celular mesmo, aqui no nosso apartamento. Nosso não, no meu apartamento. Mas enfim, sem mais, sem menos, vamos lá, né, Frederico? Olha a roupa do Frederico, cara. É, como sempre. Vocês podem perceber, o último vídeo de GTA Online, o Frederico tava participando. E ele tava com o mesmo tipo de roupa, sabe? Só que mudou o visual, né? Outro shortinho. Até calor, né, cara? É... com esse All-Star aí de cano longo. Então. Beleza. Ó, a gente tem que colocar o modo passivo. É, vamos colocar o modo passivo pra quando a gente sair da casa, os caras não ficarem atirando na gente. Ô, Guto. Não sei se os outros perceberam, mas eu dei uma mexida. Acabei de mexer no meu carinha aqui e ele ficou muito estranho, cara. Não, aqui tava normal. Ficou muito estranho. Ação, medo do meio. Caralho, velho, onde é que é o modo passivo? Não tô lembrado, não. Aqui, ativei, nossa. Aqui, o modo passivo. Aqui. Credo, não precisei pagar nada pra ativar o modo passivo. Então, antigamente eu pagava. Guto, fala aí sobre também que a gente tá correndo dentro da casa também, né? É, pois é, atualizei hoje, cara. Fazia tempo que eu não entrava no GTA V online. Atualizei aqui, o Fred também. Olha, cara! Ah, não. Ah, meu Deus do céu. Dava? Claro que dava. Bem, nós atualizamos, então... agora tá dando pra correr dentro da casa, isso é muito bom. E o modo passivo que eu já percebi aqui de início, não precisa pagar, né? Antes a gente pagava $100 aí pra ativar o modo passivo. Não é mesmo, Fred? Bom dinheiro do game, né? Bora lá fora, lá. Bora... pera, eu vou depositar uma grana aqui no banco rapidão. Demora não, porque a gente tem que ir lá fazer... uma jogatina no moda, no mata-mata. Pra mudar um pouco. Pronto. É bom... opa. Deixa eu ver. Não é bom a gente ficar deixando dinheiro no bolso, não? É melhor depositar, porque senão vem os engraçados e a gente mata. Aí você perde a grana pois que é. Você tem no bolso. Bora. Bora. Eu vou direto pra garagem que eu já pego o meu carro. Bora. Entrar na garagem. Eu vou ter que pegar meu carro também, né? Então, gurizada, que tá vendo o vídeo aí, vocês estavam pedindo bastante aí pra me trazer vídeos de GTA V, principalmente online. E aqui estamos nós fazendo mais um, né? Eu vou tentar fazer sempre agora, fazer vídeos de GTA V, tanto online, tanto campanha, mostrando coisas do game, tipo... se for no caso da campanha, ficar trazendo vídeos, fazendo coisas aleatórias, ou mostrando lugares secretos, caça secretos. Ainda tô querendo fazer esse tipo de vídeo, então pode ficar tranquilo que eu vou trazer ainda, beleza? Deixa eu pegar o meu carro aqui, meu carbonizário. Tá indo de carbonizário. Aqui, cara. Vou entrar na minha garagem agora. Não, fiz a coisa errada aqui, cara. Eu fui sair com o carro ali. A garagem, bati o carro na garagem. Ô, tô te esperando aqui fora, hein. Demora aí, muito não. Tá, beleza. Eu vou ir com o carro do senhor Pedro. Não, senhor Pedro não. Eu vou ir. Pega com... outro carro dessa vez. Ah, vou sentar um pouquinho. Vou com o meu melhor carro mesmo, de boa. Enquanto isso eu vou arrumando aqui. Sai, tá, sai aqui. Daí da porta, hein? Cuidado aí que senão vai bater o carro. Aí. Eu vou arrumando aqui o modo de mata-mata, aí eu já te chamo pra gente jogar aqui. Então galera, a cada vídeo de GTA V que eu trazer, eu vou tentar diferenciar o que eu vou estar fazendo no vídeo, tá? Que nem esse aqui de GTA V Online, eu acho que se não me engano é o parte 6. A gente vai estar fazendo uma partida no mata-mata. Beleza? Opa! Tá, deixa eu só entrar aqui pra mim começar uma. Mata-mata tem aqui, peça daqui. Me serve, Frederico. Cacete, vou ter aqui.
aqui, ó. Eu vem, você aqui. Bora lá. Você já arrebentou não, o farol do depois de você ter batido em mim, né? Olha a buzina. Muito foda, né? Eu sempre gosto de aparecer com essa buzina. Eu tô juntando dinheiro, não sei pra que, cara. Porque eu tenho 30 mil aqui. Eu tenho 88 mil. Bora que a gente ficou um pouco parado, né, Guto? A gente tava jogando direto aí o Grand Theft. É, porque nosso outro amigo, parceiraço, joga GTA e saiu da live, não sei porquê. Ficou sem internet. E já tá uns meses já, né? Uns 2 meses, se não me engano. Ele é eu e ele. Tipo, ele, quem é ele, né? Vocês devem estar se perguntando. Nossa. Ele se chama Lucas. O nome dele aqui na live é Lucas Kill Noob. Ele é um amigo meu aí que a gente joga GTA V. E ele tá sem entrar, então depois que ele parou de entrar, a gente não tá jogando mais GTA V, né, Federico? A gente passou a jogar outros games, mas vamos ver se a gente volta de novo. Bora. Onde é essa porra, cara? A gente tá no lugar errado, é lá em cima, velho. É aquele GPS doido que leva nós pra cá. Bora, rapa, não ficar enrolando. Nossa, pera, deixa eu ver se tem alguém que chamou nós pra algum mata-mata aqui, porque aí é mais tranquilo. Não, missão não, bora fazer uma coisa diferente. Ou não, no né? último vídeo de GTA Online a gente fez missão. Lembra-se, não entra no, host, é só você entrar, colocar entrar mesmo pra gente já achar alguém. Melhor mesmo. É aqui, velho, nós tava errado. Quase atropelou o cara. Será que é aqui mesmo? O cara faz um mata-mata. Puta merda, onde é esse negócio, cara? Dificuldade pra achar o lugar pra gente começar a partida? Louco. Ô, não é aqui não, velho. A gente tava aqui agora, que saco. Não, vamos pra outra. Vou ficar aqui perdendo tempo, não. É sempre na hora de gravar vídeo, a gente fica com dificuldade pra achar os trem. Me segue. Vamos correndo lá. Pra trás, pra trás. Nossa, já era o carro, tá todo arregaçado mesmo. Nossa, eu tô um barbeiro aqui, velho. Que saco. Sai, porra. O carro batendo em mim ali. Nossa, caramba, velho. Esse GPS tá me deixando louco, viu? Eu marco o lugar, aí eu vou até o ponto e o trem tá tudo errado. Aqui, ó, não, já aqui, achei. Aqui, ó, aqui, ó. Ah, entrou certo. Aqui, ó, se nós ia entrar errado de novo. Entrar. Vamos entrar direto. Então, pessoal, diz aí, falem vocês aí nos comentários o que vocês acham da gente trazer sempre vários vídeos de GTA V online. A gente diferenciando a cada vídeo, tipo, fazendo alguma coisa diferente, mas sempre trazendo vídeo de GTA V online mais diariamente, sabe? Porque conteúdo de GTA sempre é muito bom, o pessoal gosta bastante. Então fala vocês aí o que vocês acham, beleza? Não esqueça de comentar. É, Guto, e também no seu canal aí. Seu canal sempre, a fama dele, até do outro canal antigo, era sempre GTA, né? Você sempre gostei de focar em GTA. Aí esse... conteúdo principal. É... eu vou colocar aqui de manhã, sim. Horário, clima eu deixar atual, trânsito eu vou deixar ligado mesmo. É, distinguir, deixa isso aqui. Então, beleza, vamos lá. Você tá como patrão da sala? Eu tô host. Tá como... eu tipo coloquei host, entrar, mas como tá... não tinha ninguém, você foi como host. Entrar. Eu vou te chamar aqui. Ah, saquei. Chama o povo da sessão. Tá. Eles vão entrar. Você colocou mata-mata em equipe, né? Mata-mata em equipe. Você colocou mata-mata. Tá convidando o pessoal aqui, vamos ver se alguém entra. E você também, você. Se for mata-mata, ah, você entrou. Conta. Os outros tá convidando. Cara, eu tô ainda no nível 31 da última vez que a gente tinha jogado. Eu tô no 25 até hoje.
Meus amigos, jogadores selecionados por habilidades, meus membros do Xbox Live. Se eu colocar meus membros do Xbox Live, convidar o povo da Xbox Live, vai entrar um monte de gente, né? Porque é eu que tô convidando. Vamos ver. É. Ou você pode escolher também pra entrar o povo da sala. Ó, já entrou um cara aí. Esperar pelo menos quatro, aí a gente já vai. Tem um entrando, né? Dois tá entrando. E três tá convidando. Vamos aguardar, né? Ó, entrou um. Se entrar mais um, a gente já começa. Ó, tá entrando, Um, cara. dois, três. Ó, já tem quatro. Eu, você, um Linho não sei o quê. E o outro ali, eu não tô entendendo o nome dele. Mas enfim, vamos logo. Ah, não dá, tem que esperar. BR-003, TD Ó, falta dois. 54, Puta merda, tanta gente! Florian-PHP, Petrus. Agora já É, já tá pode, hein? preparando a sessão. Oh, não se esqueça, nós dois Ah. é contra, viu? E eu não prometo nada, porque em GTA V eu não sou bom não, cara. Ah, eu mesmo. Eu não vou apostar nada. Vítimas Tudo nenhum. Eu vou metralhadora. começar com a arma atual micro SMG mesmo. Comprar munição aqui. Sei como é que tá, né? Um colete. E bora lá. Nossa, na hora que eu comprei o colete, você apertou pra É ir, porque eu velho. sou host, né, velho? Cara, até ver como que eu vou sair nisso. Você tá ligado, né, Fred? É. Nós Nossa, entrou agora no tô jogo até também, faz imaginando, tempo. cara. Então chega de falar faz tempo e a gente não promete, mas vamos ver o que que dá aqui. É, porque GTA é pura loucura, né, cara? Os caras já começou matando, Opa, parece tem um que eles cara são ali. viciados. Opa, tem um louco aqui atrás de mim. Então não tá podendo É. prometer nada, né, Guto? Já comecei matando um aqui. Puta que pariu! Foi Nossa, você. morri. Não, foi você não. Pensei em Eu morrer. matei o Prezemo, olha o nome do cara, velho. E essa Ô musiquinha Fred, a gente tem que muito passar mais louca jogar aqui. GTA, velho. Olha até que estranha divertida. Morri aqui. Fui eu Eu não que te sei o que eu fui ficar de matei. cover ali, né? Não tinha ninguém. Nossa! Não, não foi você que me matou, não. Morri. É, então o trem tá Foi louco eu, aqui. moço. Eu que Apareceu tô outro no nome? MX Lutz lá. Nossa, eu sou Onde que horrível, carrega? cara. Minha mira é muito Onde ruim em que carrega, GTA, velho. velho? Puta merda, os caras tá matando Nossa, deixa aqui eu ver aqui. nos lugares que eu não tô vendo eles. Vou dar o meu melhor aqui, velho. Deixa eu ver onde é que carrega essa porra. Carrega no X. Deixa eu me concentrar aqui. Nossa, Morreu? tô horrível aqui, velho. Muito ruim. Tem um cara por aqui, eu não tô achando ele. Cara, eu tava jogando isso aqui direto quando lançou Battlefield 4, velho. Só pra você ver. Tanto que faz tempo. Eu tô até jogando um pouquinho, mas é a campanha. Nossa, que filha da puta. Velho, o cara que tá me matando é sempre o mesmo. Se eu pegar esse cara, eu vou dar um estrupe nele. Ó, peguei um aqui, até Eu agora eu também. matei só dois. GTA, você sempre tem que ficar ligado, cara, Deixa eu ver. porque vem uns caras assim. Alguém dá um tiro aí pra aparecer no minimapa ali pra me ver, por favor? Algum cara deu um tiro aí. Pois é. Cara, quem é acostumado com tiro de FPS primeira pessoa, cara, vai jogar GTA, É, é mais foda, um. viu?
Mais outro. Porra, velho. Nossa. Quase que eu fiz double ali. Só que no que eu tirei no primeiro, o outro viu. Divertido, viu? Fred, você lembra se esse modo aqui de mata-mata ou mata-mata em equipe ganha muita XP? Ah, cara, no caso é RP, né? Porque tá em PTBR, mas sei não. Não, né? Não. Eu acho que dá mais XP corrida. E é mais tranquilo ainda, né? Isso aqui, dependendo da pessoa, passa raiva. Nossa, o cara me matou de sniper, velho. O cara me matou de sniper. Você viu? Parece que tem um cara camperando aí, velho. Eu não campero não, só fico... Tem um cara tem hora que eu dou uma paradinha pra ficar olhando, que nem eu tô aqui agora, ó. Puta merda, velho. Pra onde eu não olho é onde eu morro. Eu tenho raiva de jogar jogo de tiro. Tipo, tiros, né? Porque aqui não é jogo de tiro. Quando eu tô vacilando, porque aí eu morro fácil. Não sei se deu pra entender, eu falei merda, mas de boa. Matei o cara que te matou. Ah, cara, eu tô jogando mal aqui. Ixi. Não, até agora eu matei só três, velho. Toma, seu filho da puta. Nossa, ele matou também, que saco, tá, velho. Tá zica isso aqui. Tem um cara aqui que só ele me matou 9 vezes. Nossa, eu fiquei em sexto. Eu último aqui, ganhei 6 de GP. e 2 mil dinheiro. É, uma coisa eles não voltaram, viu, Frederico? Voltar a ganhar bastante XP após terminar alguma partida. É porque o povo tava upando rápido demais, né? Não, olha que porra, nós dois ficou em último. De jeito nossa reputação cai, né? Eu vou curtir então. Não. Puta merda. Já bora sair dessa daqui já, porque já tá na hora da gente dar uma finalizada no vídeo. Vamos colocar aqui. Então, modo é, livre, se eles não né? votar no modo livre. Bora sair logo. Não, o modo livre vai ganhar. Ah, esses loot de GTA V. Lá, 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 lá. E aqui estou eu. De novo, com meu carro. Cadê você, Fred? Já entrou aqui na... Até agora o meu já entrou. Agora vai entrar aqui. Após você entrar, se não demorar muito, a gente se encontra aqui pra nós ir nos despedindo do vídeo. Só que eu preciso te achar primeiro, né? Eu vou lá pra minha casa. Minha casa é o mesmo lugar da então sua, tô indo lá. Agora no mesmo prédio, então fica fácil. Deixa eu só apertar no start aqui. Tô indo aí. Vou voado. Nossa, olha o quanto esse carro corre. Uhul, a curva. Aí, chegou aí. Você tô não chegando. Dentro de casa não, né? Cheguei. Aí. Não entra não. É, pai, bugou feio aqui um bagulho. Que lixo, cara, bugou o negócio. Olha isso, pra quem tá vendo o vídeo. Que merda, velho. Tá, você já tá aqui na rua mesmo? Ativa o modo passivo aí. Ah não, já tá ativado. Então deixa os carros aí, bora nos despedindo aqui mostrando nós na câmera. Fica aí se ajeitando do meu lado. Do meu lado. Aí. Bem, e aqui estamos nós, eu, Guto e o Fred ali da direita. Então, galera, aqui eu e ele vamos ficando no vídeo. Espero que o vídeo ficou bom, né? Espero que vocês tenham gostado aí. Lembrando, se vocês quiserem que a gente traga mais vídeos assim de GTA V modo online, é só pedir aí nos comentários. Não esqueça de pedir, tá? Então, se vocês gostaram do vídeo,
Eu peço mesmo aí pra vocês deixarem aí o gostei no vídeo logo abaixo, que ajuda muito na avaliação e na divulgação do vídeo e do canal. Qualquer coisa, comentem, como eu já falei. Se inscreva-se no canal se você não é inscrito. Tudo mais é isso, galera. Fui, falou e até mais. Fala tchau aí, Fred. Falou! Ui.